Olá, Pael, boa noite. O meu nome é Josué. Eu tenho 38 anos e sou cabra macho desses interior pernambucano. Desde já eu peço desculpa pelo meu linguajar, mas eu sou homem vivido na roça e é assim que eu falo. Eu nasci em uma família bem humilde. A minha mãe tinha 8 filhos, 5 meninas e 3 meninos. Eu era o mais novo. A minha mãe cuidava da casa e dos filhos, e o meu pai trabalhava de peão em uma fazenda, a fazenda do compadre Jubileu. E com 13 anos, eu vi as minhas irmãs se tornando quenga. A mais velha foi ganhar a vida no cabaré de Miroca. E com 17 anos, ela virou quenga. Miroca era um travecão, homem com barba raspada, musculoso, com voz grossa. Usava blusinha, saia curta e uma calcinha vermelha enfiada no rego. A mandioca mal aparecia na calcinha. Sabe-se lá onde ele a enfiava. Miroca era uma cafetina que pegava as quengas virgens e colocavam elas para trabalhar em troca de mixaria. O meu pai se entupia de cachaça e o dinheiro dele era só para beber. E mesmo são, ele parecia estar bêbado. Porém, ele não era daqueles bêbados agressivos. Ele era um completo palhaço. Teve um dia que teve o concurso na boquinha da garrafa e na época que o grupo É o Tchan fazia sucesso. E ele, mamado de cachaça, pegou uma calcinha vermelha da minha mãe, enfiou no rego e acreditem, ele ganhou o primeiro lugar do concurso na boquinha da garrafa. E com o dinheiro do prêmio, ele obviamente gastou tudo em cachaça e nem roupas para ele comprava. E por falta de cuecas, ele usava as calcinhas da minha mãe para ir trabalhar e os peões da fazenda, lógico, que não deixava barato e a gozação era geral. A minha outra irmã também virou quenga, mas essa era uma quenga virgem, porque o negócio dela era mulher. Então ela fugiu de casa com uma moça que veio da Paraíba e sumiram o sertão afora. A minha outra irmã faleceu aos 14 anos. Ela caiu do cavalo e quebrou o pescoço. E ficamos arrasados com a tragédia. O meu pai bebeu mais ainda. Ele chegou no velório dando aquele show. Ele bateu no coveiro porque o coveiro queria enterrar a minha irmã e ele queria ser enterrado junto. E por fim, ele cantou uma música da Carmen Miranda chamada Taí, eu fiz tudo para você gostar de mim, que era uma música que a minha irmã gostava muito. E ela cantava todo dia quando lavava a louça. O meu pai não conseguia cantar sem chorar e mal conseguia ficar de pé. Bem, o tempo foi passando, as minhas outras duas irmãs se casaram e foram embora de casa. E o meu irmão Augusto, com 14 anos, ele engravidou uma mulher de 30, se apaixonou por ela e foram morar juntos. Pouco tempo depois, a minha mãe tirou a própria vida. Ela sofria de depressão, mas na época as pessoas não sabiam o que era isso, e o meu pai sempre achava que era frescura dela. O meu pai se tornou um homem triste e solitário, e ele vivia nos bares e caído nas praças. A minha família, antes composta por 10 pessoas, agora éramos apenas 3. O meu pai, o meu irmão César, com 15 anos, e eu com 13. Um dia, estávamos sem ter o que comer em casa. Então eu fui até a fazenda onde o meu pai trabalhava para pedir comida ao seu Jubileu. Então, eu encontrei o filho dele que me atendeu e falou que o seu pai estava em viagem. Então eu perguntei se ele não tinha mistura
para eu e o meu irmão almoçar, mas eu não queria de graça. Disse a ele que eu poderia trabalhar. O filho do fazendeiro tinha 16 anos na época. Ele me ofereceu 10 reais em troca de um favor. 10 reais em 1997 era muito dinheiro. Então eu disse que faria tudo o que ele quisesse. Então ele me levou para a mata, nos fundos da fazenda, e me obrigou a satisfazer todos os seus desejos sexuais. Eu não gostava daquilo, mas a fome me obrigava a me prostituir para o filho do fazendeiro em troca de dinheiro. Às vezes, ele me dava 10 reais, 5 ou até mesmo 2 reais. Mas era o suficiente para comprar comida para mim e para o meu irmão. Os abusos duraram dos meus 13 aos 15 anos, até que criei coragem e contei tudo o que aconteceu para o fazendeiro que era o seu pai. O fazendeiro jubileu, ele puniu o filho severamente, e então ele me deu um emprego na fazenda. E eu comecei a trabalhar cuidando das plantações e dos animais. E com o tempo, eu consegui que o meu irmão também trabalhasse ali. E quando eu tinha 18 anos, o meu pai morreu de cirrose. E éramos somente o meu irmão e eu em casa. Eu nunca tinha ficado com uma mulher antes, pois os abusos que eu sofri na infância me tornaram muito sensível a qualquer coisa relacionado a atos sexuais. Então, resolvi encarar o medo e fui até o cabaré de Miroca. Nessa época, a minha irmã mais velha já não trabalhava mais lá. Quando cheguei no cabaré de Miroca, ela me disse para escolher uma moça, e eu escolhi uma morena de uns 20 anos. Ela era muito linda, porém, o seu preço era incompatível com o meu salário. Então tudo que eu pude pagar foi uma coroa de um cinquentão. Ela era muito experiente e com o tempo, eu confesso que eu fui gostando daquela Kenga. Ela conhecia todas as posições do Kama Sutra e isso me deixava louco. A coroa se chamava Claudineia. Claudineia saiu do cabaré, pois ela já tinha mais de 50, e Miroca não queria mulheres daquela idade por lá. Então, com pouco dinheiro, Claudineia alugou um barraco e eu fui morar com ela e ajudava ela a pagar as contas de casa. E apesar de Claudineia ser 30 anos mais velha que eu, de certa forma, eu gostava daquela ex-Kenga e resolvi assumi-la. Não tivemos filhos devido à sua idade. Mas Claudineia, ela tinha o hábito estranho de sair quase toda noite. Dizia ela que iria recolher ervas na mata para desidratar e vender como chá na feira da cidade. E realmente ela fazia isso. Mas eu ficava me questionando, por que que tem que ser de madrugada? Uma vez, eu disse o seguinte com ela. Venha cá, Kenga. Hoje eu vou com tu nesse mato aí que tu disse que vai. Deve ter muita cobra nesse mato aí. Eu quero ir com tu, vice. Ela ficou muito brava e disse. Sai do meu pé, homem. Deixa eu fazer meu trabalho em paz, dá sossego, já não basta olhar pra sua cara todo dia, agora quer me vigiar à noite também, é? Pois vá, capeta, vá, e como diz o ditado, pau que nas torto nunca se direita. Eu disse, oxe, eu vou mesmo pro mato, já que tu desconfia de mim, tomara que eu encontre uma cobra bem grande mesmo. Que hoje eu vou fazer jus ao apelido que Miroca me deu, domadora de sucuri. Ela disse e saiu em seguida. Minha vontade
era de ir embora daquela casa e voltar para a casa que era dos meus pais. Mas esperei um pouco e resolvi seguir aquela desavergonhada e ver quem era o cabra safado da sucuri grande. Que eu ia cortar essa sucuri era na faca. Peguei o lampião e fui rumo à mata. Me aproximei um pouco e comecei a ouvir gritos abafados, como se alguém balbuciasse alguma coisa. Os gritos foram diminuindo, mas ao mesmo tempo pareciam gemidos. Eu fui correndo até onde vinham os gritos, peguei o meu facão e fui me embrenhando cada vez mais na mata, até que cheguei perto de um rio onde já não tinha mais mata. Era somente a margem de terra, e ali estava bem escuro. Mas a poucos metros, eu percebi que duas pessoas se atracavam. Eu apontei o lampião, e o que eu vi fez as minhas pernas ficarem bambas naquele momento. Uma enorme cobra estava enrolada em Claudineia, e a cabeça da cobra era literalmente a cabeça de uma mulher, porém muito grande. E aquela cobra engolia a Claudineia. E metade do corpo de Claudineia estava dentro daquela enorme cobra com cabeça de mulher. Bem, para explicar melhor, era uma mulher que da cintura para baixo era uma enorme cobra. E ela tinha a pele escamosa e esverdeada. E a sua boca se esticava de forma anormal enquanto ela engolia Claudineia. Claudineia olhava para mim com lágrimas nos olhos. Eu peguei o facão e finquei com toda a força na barriga daquela cobra. Ela então me deu uma rabada, me jogando para longe. Em seguida, ela entrou no rio com Claudineia ainda em sua boca e o facão cravado em sua barriga. Eu observei a movimentação na água, mas na queda, o lampião quebrou e se apagou, então não deu para ver muita coisa. A agitação na água parou. Eu corri dali, fui até a fazenda que eu trabalhava e chamei os peões que faziam a ronda noturna. Mas nada foi encontrado. Nem a cobra e nem a Claudineia. Todos acreditaram que realmente foi um ataque de sucuri. Mas mulher cobra... Eles riram de mim e falaram que eu estava ficando alucinado igual ao meu pai. Eu fiquei muito triste, porque no fundo eu gostava da Claudineia. Então, poucos dias depois, eu retornei ao cabaré de Miroca para procurar outra Kenga. Conversei com Miroca sobre o ocorrido e no decorrer da conversa, eu percebi que ela andava com dificuldades. Como se sentisse dor. Agarrei Miroca e levantei o seu vestido. E lá estava um curativo e pontos em um machucado que parecia ser um corte profundo. Então eu falei: seu traveco sem vergonha, você vira bicho e comeu a minha Kenga. Eu vou é te matar aqui agora. Ela disse: aquela Kenga era minha. Você a roubou de mim. Vai embora daqui, cabra safado. Eu te farei uma visita hoje à noite. E primeiro, eu te como com a cobra menor. E depois, eu te devoro com a cobra maior. Eu guardei a minha peixeira e fui embora. Voltei para a casa do meu irmão. E no outro dia, quando fui retornar à casa que morava com a Claudineia para pegar as minhas coisas, a casa estava totalmente incendiada. Eu sabia que era coisa de Miroca, pois ela não me deixaria em paz, porque agora eu sabia o seu segredo. Mas como ninguém acreditaria em mim, eu peguei o meu acerto com o Jubileu, dono da fazenda onde eu trabalhava. Chamei o meu irmão e fomos embora para Olinda, em Pernambuco. Hoje, eu sou caminhoneiro, me casei e tenho 3 filhos.
E sempre que conto essa história, eles se arrepiam de medo da mulher cobra. Boa noite. A minha esposa Helena acabava de ser promovida com uma remuneração irrecusável, fora encarregada de restaurar o altar de uma igreja, em uma vila próximo à cidade de Friburgo, no estado de Brisgóvia, na Alemanha. Uma vila antiga de interior. Apesar de não gostarmos do norte, principalmente no inverno, pelos seus longos dias de escuridão e o frio inumano, o dinheiro e a facilidade de termos uma casa nos esperando e o plano de retornarmos assim que o seu trabalho estivesse concluído, nos fez aceitar a proposta. Bem, eu me chamarei aqui de Jacob, e todos os nomes que usarei são fictícios, pois sei que muitos podem não acreditar, mas o sobrenatural é real. Então, para não ser taxado de louco por alguns membros do canal, eu usarei nomes fictícios, até mesmo para não comprometer o canal. Bem, eu sou brasileiro, mas vim morar na Alemanha tem mais de 30 anos, e aqui eu vou levando a minha vida. Bem, sem questionar as possibilidades do que viesse a acontecer, eu fiz o que fazia sempre. Aquilo que é de costume para alguém desempregado e que insiste em viver da sua própria maneira, remando contra a corrente e tentando ao mesmo tempo negociar com ela, usando a sua imaginação. No meu caso, eu escrevia histórias, um roteiro e, quem sabe, um romance. Bem, eu nunca consegui ganhar dinheiro com isso e com nenhuma dessas atividades, e trocaria toda a imaginação e toda a inspiração do mundo para voltar atrás no tempo e não ter que vir para este lugar, tão pequeno quanto escuro e tão frio e implacável quanto a surpresa macabra que iria nos assolar nos próximos dias. Era uma cidade isolada, em uma floresta congelada, onde todos os habitantes poderiam ser contados nos dedos, assim que entrassem no único supermercado que existia por ali. Nos mudamos com nosso filho Santiago, o qual eu tomava conta desde que nasceu. Eu estava farto da cidade grande e não conseguia trabalho, e cheguei a um ponto, para lhe ser honesto, que eu nem queria trabalhar mais. Então, quando a minha mulher entrou em nosso apartamento, radiante e com a sua nova proposta, não pensamos duas vezes. Por que não? Nos mudamos o mais rápido que podemos. A casa era espaçosa em uma vila, onde outras casas eram cercadas por uma floresta coberta de neve, que, segundo os vizinhos, nos dá uma sensação de segurança, de que não existe nada do outro lado. Bem, eu não preciso dizer que em poucos dias já sabíamos que tipo de lugar era aquele. Um lugar pequeno e tranquilo, entediante, onde as pessoas vivem um dia após o outro sem esperar que o futuro seja lá muito diferente do passado. Helena havia ido visitar a igreja, a qual restauraria. Santiago, em seu primeiro dia na escola, esperava que eu fosse buscá-lo mais cedo, pois tudo era novo para todos nós.
E eu estava em casa, sozinho, trocando o papel de parede de um dos quartos, quando ele apareceu em nossa porta. Ouvido alto da escada, eu pus o pincel com a cola no parapeito da janela e observei por algum tempo e pensei que esses encontros se dessem no verão, onde viajantes perdidos e cansados como ele despertassem um tipo de pena e empatia naqueles que se encontram em determinada parte do dia, também sozinhos. Eu fiquei encarando a porta fechada, indeciso se deveria abri-la ou não. Olhei pela janela da cozinha e ele ainda estava lá, na mesma postura como havia chegado, e desta vez lambeu uma das patas. Por que não? Eu abri a porta lentamente para não assustá-lo, e para minha surpresa, ele não estranhou quando me aproximei. Pelo contrário, ele permaneceu parado, na escuridão da tarde, como se esperasse que eu o convidasse para entrar. Bem, e foi o que eu fiz. E quando eu saí da frente da porta aberta, eu disse: "Vem, pode entrar." Ele pulou para dentro de casa e timidamente circulou entre as minhas pernas, roçando seu pelo branco acinzentado e gelado de maneira amistosa e satisfeito. Bem, eu tinha que ir buscar o meu filho na escola. E antes de ir embora, eu abri a geladeira e coloquei um pouco de leite em um pires perto do radiador. "Olha, garotão, daqui a pouco eu volto. Eu lhe disse antes de sair." Santiago não parecia ter gostado muito da nova escola, o que é normal. As outras crianças já se conheciam. A classe já estava formada. O tal momento de adaptação. Bem, ele nem me olhou direito. Perguntei como foi o seu dia e ele respondeu que foi bom. Respondeu seco. E então fomos caminhando dentro da escuridão das 4:30 da tarde, de volta para casa. "Vamos lá, filho. Amanhã será melhor." Eu tentava animá-lo. "Ah, eu não gosto daqui." Ele respondeu chutando a neve presa na calçada. "Mas, filho, nós acabamos de chegar, cara." "Ah, eu não gosto daqui. Eu não conheço as outras crianças." Bem, eu possuía um trunfo. E para não estragar a surpresa, eu lhe disse: "Tem alguém lhe esperando lá em casa. Ele veio nos visitar hoje." "Quem?" "Você vai ver quando chegar em casa. Eu acho que vocês serão bons amigos." "Ah, eu não quero ter amigos aqui." "Mas esse é diferente. Você vai gostar dele." Não falei mais nada até entrarmos em casa. E quando terminamos de jantar, esperei pela objeção da minha mulher. Ela olhou para o menino com o cão abraçado e me pegou pelo braço falando baixinho: Você não deveria ter prometido a ele, meu amor." "Por que, Helena?" "Ah, sei lá. E se esse cachorro for de algum vizinho? E se alguém vier procurar por ele?" "Ah, eu não acredito. Ele não tem nenhuma coleira e nenhuma identificação." "Mas você viu atrás da orelha? Se tem alguma marca, sei lá, algum chip?" "Claro que sim, meu amor. Eu não encontrei nada. Nem castrado ele é. E além disso, se alguém quiser o cão de volta, nós compramos um novo para o Santiago. Confie em mim. Eu acho que esse cachorro está perdido há muito tempo e veio de dentro da floresta." "Ah, então tá bom, Jacob. Mas você vai me prometer que vai conversar com ele. Vai tentar explicar para o nosso filho que talvez esse cachorro tenha um dono e que você não sabe se ele ainda pode ficar aqui."
Olha, meu amor, eu farei isso com certeza. Mas não hoje. O Santiago parece ter tido um dia difícil na escola. Amanhã eu converso com ele. E afinal, como foi o trabalho? Ah, eu fui visitar a igreja hoje. A restauração do altar será breve e logo. Logo o quê, meu amor? Ah, eu também não sei. Eu ainda não sei se eu gosto dessa cidade. É que é pequeno demais. Eu sei, meu amor. Mas vamos dar uma chance ao lugar e fazer o melhor que pudermos para mantermos uma atitude positiva antes de sairmos daqui. Nós acabamos de chegar, não é mesmo? É, você tem razão. Bem, futuramente eu descobri que o cão era da raça Inuit do Norte, um tipo de cão-lobo e muito comum em lugares frios, principalmente pela sua semelhança com lobos, e alguns até vivem em florestas. Na sala, perto da lareira, o menino alisava as costas do cão em um gesto automático, enquanto assistia TV. E o cachorro permanecia relaxado com a cabeça canina deitado em seu colo. O garoto me chama ao perceber algo estranho com o animal. Papai? O que foi, Santiago? Os olhos dele, papai. Por que são assim? Assim como, filho? Assim, ó. Deixa eu ver. Me levantei enquanto Helena respondia e-mails clicando o celular na mesa da cozinha. E foi a primeira vez que eu havia examinado o cão de maneira mais minuciosa. Eu havia mentido, ou melhor, blefado, quanto ao chip detrás da orelha que, para minha sorte, ele não possuía mesmo. Mas sentei ao lado de até a cozinha, onde Helena agora empilhava a louça do jantar dentro da pia, e disse: Helena,
bois, vacas e animais de pastos. Ela me alertou pelo telefone. Alguns búfalos. Mas desde que eu comecei a trabalhar, nunca me requisitaram nenhum tratamento para os cães. Como se eles não precisassem. O que eu acho muita crueldade. Pois muitos os abandonam quando adoecem. Bem, esta era a situação que nos encontrávamos. Eu a expliquei que aquele cão, sem dúvida, havia sido abandonado. E lhe falei sobre o meu filho que se apegara ao animal e que havia nos contado que na noite passada havia acordado com o cão em cima de sua cama no escuro do quarto, emitindo. Havia falado com ele. E que repetir a noite inteira que deveria encontrar o Cane. Cane? Que merda é essa? Ah, pouco me importa, pois cães não falam. Eu pensei. Mas nem eu e nem a minha esposa queríamos tão pouco incomodá-lo ou inibir a sua fantasia. A veterinária me perguntou se havia algo a mais. Se eu percebi alguma característica peculiar no cão. Então, eu lhe contei sobre os olhos. Alô? Oi, alô? Pensei que a ligação tivesse caído. Mas a veterinária, se desculpando pelo silêncio e muito solícita, me disse com a sua voz calma que me encontraria imediatamente. E que à primeira vista não havia nada para se preocupar. A Margaret era jovem. Com certeza não tinha mais do que 27 anos. Tímida, nos cumprimentávamos e eu a convidei para entrar. Você trabalha nessa cidade há muito tempo? A perguntei. Eu nasci aqui e a minha família sempre foi muito interessada em animais. Bem, eu e a minha esposa acabamos de nos mudar. Tem poucos dias. E de onde vocês vêm? De Estocolmo. Olha, por aqui é bem diferente. Vocês já devem ter notado. Mas onde está o cão? Só um minuto. Ele deve estar no quarto do meu filho. Uma brisa fria entrava pela janela encostada. O cão encolhido por cima da cama. Estava dormindo, e assim que eu passei pela porta, os seus olhos vermelhos e negros se abriram, refletindo um pouco da claridade que restava dentro do quarto. E quando fui pegá-lo, ele esquivou-se e correu em disparada passando por mim, descendo as escadas. Eu me apressei. E quanto menos esperava, o cão parou no início da escada. E ficou ali, encarando e rosnando para Merit. Bem, eu achei aquilo estranho, pois o cão sempre foi dócil. É, eu acho que ele se assustou. Ela me disse sorrindo. Bem, ele estava dormindo quando eu entrei no quarto. Coitadinho. A jovem veterinária abre alguns botões da sua blusa e disse que era para mim fazer a mesma coisa e colocar a cabeça do cão entre os meus peitos, pois eles adoram o calor humano. Ela também disse que costumava fazer isso quando criança para acalmá-los. Bem, ainda neste momento, o cão a encarava e continuava rosnando para ela. E eu observava e podia ver os seus seios firmes como se fossem duas montanhas, onde o calor do seu corpo as tornava levemente avermelhadas. Bem, eu tenho que ir agora. Ela botou a blusa com o rosto corado. Como assim? Ah, não há nada de errado com o cão. Mas e os olhos dele?
Ah, estes cães são muito comuns nesta região. E ele está ali, rosnando para mim, porque já se adaptou à sua família. Então, ele me considera uma intrusa. Relaxa, eu os conheço perfeitamente. São animais tipicamente noturnos, e por isso, os seus olhos têm estas características. Olha, Sr. Jacob, não há nada de errado com ele. Deixe apenas que durma durante o dia, por algumas horas. Eles não precisam de muito descanso, pois eles são mais ativos de noite para caçar. Mas e as vacinas? Devemos castrá-lo? Não, vocês não precisam fazer nada. Eles gostam mais de estar entre humanos do que correr atrás das fêmeas de suas próprias espécies. E foi muito bom que ele escolheu a sua casa. É um sinal de sorte. Ele chegou na hora certa, sabia? Bem, eu tenho que ir agora. Tenha um bom final de semana, Sr. Jacob. Mas tão rápido? Quanto lhe devo pela consulta? Nada. Absolutamente nada. Esta é a primeira vez que lhes visito, não é mesmo? Ela caminhava na direção da entrada esperando que eu lhe abrisse a porta. Sensual e um tom jocoso, ela acaricia os seios e diz que a primeira vez sempre é de graça. Não é assim que vocês dizem nas grandes cidades? Bem, eu não sei. Pensava enquanto a via entrar no carro, ajeitar o cabelo num coque e sumir contra a luminosidade tênue de um sol que começava a se esconder. Era noite de sexta-feira, e uma lua tão cheia que eu nunca havia visto antes. A minha esposa Helena havia passado pela escola, feito compras e trouxe consigo algumas latas de comida para o cão. Ela e Santiago estavam na sala, e o cachorro na porta da varanda também olhava para o céu sem estrelas e uivava para a imensa lua. Assim como vários outros cães da vizinhança. A lua dava-lhe um tom amarelado, passando para vermelho sangue, em suas órbitas negras e brilhantes. O bicho estava imóvel uivando. E foi nesse instante que eu senti um calafrio arranhar a minha alma, passando pela espinha e deixando cada fibra do meu corpo congelado. E enquanto eu lavava os pratos, eu vi da janela da cozinha um movimento balançar os galhos soltos e poucos iluminados em diferentes pontos da floresta escura. A água corria pelas minhas mãos e eu estava paralisado, atento, e subitamente vários lobos saem da floresta. Um bando deles. Uma alcateia passa pela nossa rua e se espalha freneticamente, alguns parando na porta dos vizinhos e outros seguindo adiante até eu perdê-los de vista. E quando eu fechei a torneira, eu escuto um grito vindo da sala. Helena me chama. Jacob, rápido! Ela estava abraçada com o nosso filho Santiago. A criança em pânico gritava que não queria ir. Me sentei ao lado deles, pois eu nunca havia visto meu filho daquela maneira. Helena também estava assustada e o abraçava. Não quer ir para onde, Santiago? Calma, filho, calma. Onde está o cão? Perguntei para Helena. Ah, eu não sei de cão nenhum. O que importa um cachorro numa hora dessas, Jacob? Ela apontava para o menino. Ele vai encontrar o cane, mas eu não quero ir. A criança continuava aos prantos, soluçava de pavor. O que você está falando, meu filho? O que é cane? Helena o beijava na testa, enxugando-lhe as lágrimas. Bem, eu não sei por que fiz isso.
mas fui para o quarto procurar pelo cão, e não o encontrei. A janela estava aberta pela manhã, e ele deve ter saído por ali. Antes, uma brisa, e agora o vento frio da noite balançava as cortinas. Fechei a janela, e enquanto o fazia, olhei para a lua cheia enorme e radiante, fingindo que iluminava a escuridão prestes a nos engolir, enquanto uma orquestra de uivos vinham lá de fora. Olhei debaixo da cama e nada. Procurei pela casa inteira e o cão não estava em lugar nenhum. O menino havia acalmado. Estava deitado no colo da mãe, encolhido, quase adormecido. Helena assistia TV, mas eu sabia que apenas as imagens passavam por ela, pois os seus pensamentos moviam-se languidos, confusos, apenas captando o horror que acabara de presenciar vindo dos gritos do nosso filho. O que aconteceu com ele, Jacob? Eu não sei, eu vou sair por 5 minutos para procurar o cão, e já volto, ok? Saí, e enquanto caminhava, eu vi alguns daqueles cães da raça Inuit do Norte, parados, cada um em uma casa, uivando na varanda, não na mesma ordem. Portas se abriam, e as pessoas colocavam os cães para dentro. Então, um casal gritou da varanda de sua casa para que eu entrasse em casa, trancasse as portas e colocasse sal grosso na porta de entrada. Por que não nos falaram? Desconhecíamos as regras daquela cidade isolada, distante de tudo e regida pela sua própria antiguidade demoníaca. Não sabia e nem fomos avisados. Nem eu e nem a minha família, que não era permitido sairmos de casa, especialmente naquela noite. E que eles haviam esperado como seus ancestrais antes deles, por aquele dia, pela completude do ritual sabático Aceptatio Diabolus Pater, que significa a oferenda para o pai dos canes. No interior daquela floresta negra, com seus altares esculpidos em pedras, iluminada apenas pela lua sangrenta de dezembro, aquelas bruxas, entre elas a veterinária Marete, que intercediria pela minha vida, me deixaram ver o que eu nunca esquecerei. Elas, as bruxas, sabem que vocês nunca acreditarão em mim, e me utilizarão como parte de sua magia de castigos, do medo fecundado no meu interior. Bem, eu estava preso e amordaçado, presenciando aquele ritual, e aquilo destruiu a minha alma. E eu tenho a certeza que carregarei comigo aquilo que presenciei por toda a eternidade. E mesmo que eu implore, não querer existir mais nem aqui e nem em lugar nenhum. Em círculos, elas dançavam em volta de uma árvore de caule grosso, onde uma criatura estava amarrada com ramos de rosas secas. Ali, entre elas, havia uma fogueira. As bruxas estavam nuas, e mesmo diante aquele inverno rigoroso. E cada uma delas roçava o corpo nas pernas da criatura de aparência monstruosa, quase humana. A coisa deveria medir 2,5 metros. Era monstruosamente forte, pelos falhos e negros que lhe cobriam todo o corpo. E a sua cara era o mais bizarro. Era algo com a mistura de uma cara de búfalo com lobo. E era um ser amedrontador, que dele exalava um cheiro muito ruim, mesmo diante todo aquele frio. Tudo ficou claro em minha mente. Aquele era o tal Cane do Inferno. E eu era o sacrifício.
E quando aquela criatura finalmente foi liberta, as bruxas se afastaram e a coisa veio bufando em passos lentos em minha direção. Baba escorria daqueles dentes enormes e pontiagudos, e naquele momento eu sabia que seria devorado ali mesmo, como um pedaço de carne fresco sendo dilacerado. Eu, exausto e angustiado entre gritos abafados pela mordaça que agora me sufocava, eu consegui me virar de lado e olhar para trás, quando pude ver o cão do meu filho sair dentre as árvores. Bem, eu não tenho certeza se era ele, mas todos os cães ali eram dessa raça de lobos Inuit do Norte. O cão rosnou para a criatura, desviando-lhe a atenção. A fera soltou um urro ensurdecedor na direção do cão, mas sem temer mal algum, o cão foi para cima daquela coisa. Aquele cão era muito rápido, mas qualquer deslize seria o seu fim. Eu juntei todas as minhas forças e fui conseguindo me soltar aos poucos. E quando as bruxas perceberam, elas tentaram me conter. Porém, do fundo da floresta, foram saindo incontáveis cães lobos. Talvez a mesma matilha que presenciei mais cedo. Aquela fera pegava um por um dos cães e os rasgava ao meio como se fossem papel. Mas a quantidade de cães era tão absurda que até as bruxas correram desesperadas. Quando finalmente consegui me soltar, não contei história. Corri o máximo que pude e me deparei com uma das bruxas em fuga do local. E eu estava tão transtornado que a joguei contra uma árvore e bati tanto a cabeça dela contra a árvore que só parei quando a sua cabeça estava tão macia e fofa quanto a de um boneco. Bem, eu não sei quem levou a melhor naquela noite, se foram os cães ou a fera demoníaca. Eu estava aos prantos, e quando cheguei em casa, a minha esposa, sem saber de nada, trancou todas as portas. Colocamos sal grosso na entrada de casa, e ela apenas me consolava. No dia seguinte, eu acionei a polícia. Mas naquela vila, só havia dois policiais. E a explicação da polícia foi que uma matilha de cães se confrontaram com uma alcateia de lobos na floresta. O que era muito comum acontecer em noites de lua cheia, na qual os animais ficam mais agressivos. Quanto à bruxa que eu matei na floresta, a polícia disse que era pura imaginação da minha cabeça, pois nenhum corpo foi encontrado. Além do mais, bruxas não existem. E a polícia me aconselhou a deixar a cidade, pois o lugar é pacato, e em poucos dias que eu cheguei, eu já estava causando problemas. Bem, e isso foi exatamente o que eu fiz. Naquele mesmo dia, eu fui embora daquela vila e voltamos para Berlim. E aquele foi o último dia que vimos o nosso cão. Aqui em Berlim, vivemos até os dias de hoje. E de vez em quando, eu viajo para o Brasil. E em breve, eu trarei alguns relatos de aparições que vi nas roças de Minas Gerais. Boa noite.
Este relato ocorreu em meados dos anos 50, com meu avô e a minha bisavó. Eles moravam em uma cidadezinha do interior de Minas Gerais, em uma fazendinha, para ser mais preciso. Meu bisavô trabalhava na cidade como feirante e às vezes ficava dias longe de casa, devido às longas viagens. Acontece que quando meu avô era pequeno, com uns 3 anos de idade, ele era muito imperativo e a sua mãe não sabia mais o que fazer com ele. Então, ela, muito nervosa, xingava muito a criança e contava histórias de terror para assustar o garoto. E muitas das vezes, ela o amedrontava, dizendo que o Saci viria lhe pegar e o levar para a mata. Ele ficava com muito medo. Acontece que certo dia, a minha bisavó estava voltando com o meu avô da missa, e era de manhã. A estrada era de terra e pouco movimentada. A minha bisa logo notou que por ela passou um homem de pele bem escura. E o meu avô, criança, com apenas 3 anos, dizia apavorado: "Mãe, olha, é o Saci." E ela ria, porque de fato parecia mesmo. Mas dizia para o filho que não era o Saci. Então a criança começou a chorar. E foi aí que ela pôde ver que o homem estava parado na estrada, a encarando. Ele tinha uma perna só. Os seus olhos eram vermelhos e os seus dentes eram longos e afiados. Ela pegou meu avô nos braços e saiu correndo com ele para casa. O Saci a perseguia e gritava que queria a criança que ela tinha dado para ele. Aquilo foi um tanto assustador. Passado algum tempo, a minha bisa esqueceu deste fato. E o meu avô continuava mais atentado ainda. E ela No dia seguinte, o meu avô já tinha melhorado bastante. E por volta das 17 horas, um senhor bateu na porta da casa da minha bisa. Ela atendeu. E o senhor perguntou se o menino ainda estava doente. O senhor era um velho de pele bem escura e fumava um cachimbo. E estava todo vestido de branco. A minha bisa achou que talvez a benzedeira o tivesse mandado ali. E respondeu ao senhor que o meu avô já havia melhorado bastante. O senhor pediu para entrar e olhar o garoto. E antes mesmo da minha bisa responder que sim ou que não, ele já foi entrando e indo na direção do garoto. E foi aí que o garoto começou a gritar assustado, assim que viu aquele senhor. O gato de estimação da família, que estava dormindo em um dos quartos, se assustou com a gritaria. E gato, como é curioso, foi até lá. E quando o gato viu aquele senhor brigando com chutes e socos com a minha bisa para pegar a criança, o gato avançou no senhor, o mordendo e o arranhando profundamente. O senhor saiu correndo. E quando ele saiu no terreiro da casa, deu um redemoinho em volta do homem. E assim que o redemoinho passou, o senhor havia se transformado no Saci. Rio, um pouco longe, perto do mangue, ela avistou uma enorme sucuri
engolindo algo bem negro, que a princípio ela achou que era um bezerro. E quando ela chegou mais perto, ela viu que a sucuri engoliu o saci. Sim, por mais incrível que pareça, a cobra engoliu o saci. E a criatura ria enquanto estava sendo engolido. E dizia à minha bisa que isso não havia acabado, que ele voltaria. A minha bisa ficou ali assistindo aquela cena, para ver se realmente a cobra engoliria aquela coisa e acabaria com o tormento dela. E por fim, a cobra engoliu o saci, com muito sacrifício. E como se isso já não fosse bastante surreal, a cobra virou para minha bisa e disse: "Está feito, ele não irá mais te incomodar." A minha bisa saiu correndo para casa. E pouco tempo depois, o meu bisavô retornou de viagem. Ela ficou bem mais tranquila, mas não contou nada do ocorrido a ele, pois sabia que ele não acreditaria. Bem, acontece que no domingo de manhã, ele saiu para pescar. E quando chegou em casa, ele contou para a minha bisa que encontrou uma sucuri morta na beira do rio. E que a sucuri estava com a barriga aberta, como se algo abrisse a sua barriga de dentro para fora. A minha bisa ficou pálida de tanto medo. Então, ela começou a se aprontar para ir até a benzedeira. E foi aí que bateram em sua porta. Ela, com muito medo, foi atender. E era a benzedeira. A mulher dizia que o feitiço para afastar a criatura não havia funcionado, pois as velas do trabalho não queimavam. E era só ela acender as velas, e as velas se apagavam sozinha, sem nenhuma explicação. A minha bisa contou toda a história para o meu bisavô, que de cara não acreditou. Porém, naquela noite, eles foram acordados com pedras no telhado e risadas macabras que vinham de fora da casa. E quando meu bisavô saiu lá fora para ver o que era aquilo, ele presenciou uma criatura negra andar pela parede do lado de fora da casa, como uma lagartixa, e ir para o telhado. Ele voltou correndo para dentro de casa e trancou tudo. Eles começaram a orar. E aquela livuzia só parou quando o dia amanheceu. No dia seguinte, o meu bisavô não quis nem saber de continuar ali, naquela casa. Juntou as suas coisas e partiu com a sua família para a capital. O que foi até bom para ele, já que ele trabalhava ali como feirante. Tempos depois, eles venderam o sítio, mas o lugar está abandonado até os dias atuais. O motivo? Ninguém sabe. Boa noite. Eu já tive muitos encontros com o paranormal. Para falar a verdade, eu já tive tantos que esse tipo de coisa já não me incomoda mais. Eu apenas tento esquecer e sigo com a minha vida. Mas teve uma coisa que aconteceu na semana passada que me incomodou e eu não consigo esquecer. Sou recém-formada e trabalho como enfermeira. E tenho dois empregos,
um em um hospital e o outro em uma casa de repouso para idosos. Eu comecei faz pouco tempo. Tem uma senhora na casa de idosos que sofre do mal de Alzheimer. E ela está quase que completamente cega. Essa senhora também já teve um derrame. E geralmente passa por um monte de problemas. Ela também conta algumas histórias macabras. Segundo uma das enfermeiras me falou, a senhora fala que vê um homem do lado de fora, que tenta entrar para o quarto dela. E este homem às vezes está no salão ou no refeitório. Depende de onde ela está. E eu sempre pensei, tadinha, é isso que o Alzheimer faz com uma pessoa. Na semana passada, eu estava cuidando dela. E ela estava falando sobre esse homem, que estava lá fora. E a enfermeira que cuida dela, falou que era para eu não me preocupar, e fazer o que eu tinha que fazer. Então, eu a levei até o quarto dela. E estava colocando a camisola nela. Ela simplesmente ficou quieta. O que era estranho, já que ela estava sempre falando. Então, depois de um tempinho, ela começou a falar. O homem está lá fora. Ele está tentando entrar. Eu não ignorei, mas também não acreditei. Eu simplesmente falei. Bem, a porta está trancada. Ele não pode entrar. E se ele entrar, eu protejo a senhora. Era tudo o que eu podia fazer por ela. Fui até o armário para pegar mais um lençol. Então, eu ouvi ela falar de novo. O homem está lá fora. Eu posso ver ele. Ele está me olhando aqui de dentro. Para acalmá-la, eu fui até a janela mostrar que não tinha nada lá fora. Mas quando eu puxei a cortina, eu quase tive um ataque do coração. E lá estava ele, parado do lado de fora da janela. Ele tinha um brilho fraco ao redor dele. O corpo estava um pouco fora de foco e embaçado, como se os braços dele estivessem grudados ao corpo. Por causa da altura da janela, eu não consegui ver as pernas dele. Mas o rosto eu conseguia ver perfeitamente. Ele estava apenas olhando para mim, como se estivesse me estudando. Então, eu ouvi a senhora falar. Você pode ver ele, não é? E eu, meio sem saber o que dizer, falei que sim. E então, aquele homem começou a desaparecer, até que não sobrou vestígio algum de que ele estava ali. Eu imediatamente fechei a cortina, e a senhora falou que ele iria voltar. Foi algo muito estranho. Normalmente, eu consigo sentir antes que eu veja. Mas acho que estava tão convencida de que não havia nada ali e que a senhora não estava bem da cabeça, que acho que eu desliguei isso de algum jeito. Hoje, eu ainda tenho que tomar conta daquela senhora. Boa noite. Boa noite. A minha avó se chamava Raquel e veio ao mundo no dia 24 de junho de 1903, em uma senzala.
na Vila de Santo Antônio das Almas de Itabaiana. Lembrava que nascera liberta, beneficiada pela lei do ventre livre, e viveu ao lado da sua mãe cativa, deixando-a só após a sua morte, quando então arranjou um casamento e mudou-se para Aracaju, nas cercanias do Morro do Bonfim, região frequentada pelos desabonados relegados ao limbo social, trabalhando de sol a sol para sobreviverem. Ela, vendendo cocada, aguardente, lavando e passando roupa na vizinhança. E o seu marido, carregando sacos de açúcar e outras mercadorias no porto ali próximo. Em uma rotina pesada que comprometeu a sua saúde e o levou à morte. E assim, deixando a minha avó com 4 filhos para cuidar. Tempos depois, ela perdeu a visão trabalhando na torragem de café. E todos os dias, a minha tia levava uma marmita com almoço e janta da minha avó. E na volta para casa, ela ficava solta na rua com outros garotos de sua idade. Bem, a avó Raquel faleceu aos 98 anos de idade, em uma casinha na atual Rua Simão Dias, totalmente lúcida. Algumas vezes eu dormia lá, e quando isso acontecia, sentávamos, eu no batente da soleira e ela em um banco de madeira ao lado da porta. Então, ela me contava histórias do tempo da escravidão, dos castigos, das fugas, das práticas de resistência e do cotidiano de trabalho e sofrimento que a sua mãe passava. A minha avó tinha uma memória muito poderosa para alguém da sua idade. Ela lembrava de nomes e acontecimentos sem muita dificuldade. E entre tantos relatos que ouvi em silêncio, um que me marcou tão profundamente que eu lembro com detalhes até os dias de hoje foi o do lobisomem. Estávamos na Semana Santa e a história escolhida foi a de uma entidade fantasmagórica que assombrava as noites frias das veredas do interior brasileiro, o lobisomem. Com a voz serena e firme, ela disse que era um homem que foi castigado por Deus por ter cometido os piores pecados que podiam existir, sendo condenado a virar um bicho de encantamento, meio homem, meio lobo, em noites de lua cheia. E assim, também no tempo da quaresma. Ele corria pelos becos e campos à procura de vítimas, e tinha preferência por crianças recém-nascidas. Se alimentava de sangue, e os dentes pontiagudos penetravam até os ossos daqueles que o atacava. Também possuía a nhaca de bicho do mato, um par de chifres na testa e olhos que cuspiam fogo. Quando o homem se tornava uma pessoa comum, sem qualquer vestígio do seu lado sobrenatural. E desse modo, ninguém podia afirmar quem era a besta fera que assombrava aquela região. Suspeitavam de muitos, barbudos, fedorentos, eremitas que viviam afastados do convívio social, ciganos ou qualquer um que não se enquadrasse nos padrões definidos pela igreja. O mistério sobre a criatura pendurou por décadas, e muitos que se aventuravam a capturá-lo sumiram sem deixar rastros ou enlouqueceram, surtando assim
em noites de lua cheia e sendo alvo de gozação. Mas enfim, o ser que personificava o mal sobre a terra teve a sua identidade descoberta por uma pessoa que ninguém jamais poderia imaginar ser capaz de tal proeza. Isso mesmo, a minha avó. Contou ela que a sua viagem de Santo Antônio das Almas até Aracaju foi feita em um carro de bois, o que obrigava os viajantes a fazerem várias paradas para descansar o corpo, comer ou comprar provisões nas vendinhas existentes pelo caminho. Em uma delas, o Antônio, que era o nome do meu avô, ele desceu para providenciar água e demorou-se mais do que o suficiente. A minha avó, muito impaciente, foi até a vendinha em busca do seu companheiro. E avistando ele no balcão a prosear com o vendeiro, o qual não o conhecia, quando o vendeiro levantou as vistas, os seus olhos se cruzaram com os olhos da minha avó. E assim, foi como se uma corrente de energia invadisse o ambiente. A minha avó enxergou naquele homem, o lobisomem, em toda a sua horripilante figura. Um calafrio repentino alternou-se com rajadas de calor atravessando o seu corpo, impossibilitando-a de falar ou fazer qualquer movimento. O meu avô, apercebendo ali na porta da vendinha, logo a chamou, mas ela ficou ali imóvel, sem dizer uma palavra. A vendinha ficava no meio da estradinha deserta, e o comércio era mais rota de viajantes. Bem, já se passavam das 7 horas da noite. A lua estava cheia e um forte vento assobiava lá fora. O meu avô foi até ela e o vendeiro, percebendo que a moça havia descoberto a sua verdadeira identidade, ele logo desapareceu. E a minha avó só conseguiu dizer a seguinte frase: "É ele, Antônio, o lobisomem." Neste momento, os meus avós só escutaram uma barulheira tremenda nos fundos daquela vendinha. Eram gritos e barulhos de ossos se quebrando. O meu avô segurou a minha avó pelo braço e tentaram sair dali e subir na carroça de bois o mais rápido possível. Porém, foram surpreendidos por uma criatura demoníaca que estava logo ali, em sua frente. Um ser demoníaco de olhos flamejantes, garras afiadas, chifres e uma enorme cabeça de lobo. A criatura andava encurvada, mas mesmo assim parecia ter no mínimo 2 metros de altura. A coisa pulou em cima da carroça de bois e, em seguida, tentou atacar os meus avós. Porém, ambos correram de volta para a vendinha, trancaram tudo e ficaram ali a noite toda, ouvindo a fera tentar derrubar a porta a todo custo. E toda aquela livuzia só parou quando apareceram os primeiros raios de sol. Conta a minha avó que a fera urrava, uivava, chorava e até mesmo sussurrava palavras incompreensíveis. E quando amanheceu, o meu avô saqueou a vendinha, levando consigo bebida, fumo e suprimentos para a viagem, e em seguida incendiou o lugar. Isso era o mínimo que ele poderia fazer por todas as vidas ceifadas por aquela fera. Dali,
Eles seguiram viagem por dias, até chegar em Aracaju, no Sergipe. O meu avô estava com um corte no braço. Corte esse, feito pela fera. A partir daí, ele apresentou alguns comportamentos estranhos até o dia da sua morte, anos mais tarde. Porém, naqueles dias de viagem, ele viajava somente durante o dia. E à noite, repousavam sempre em alguma hospedaria. Anos depois, quando a minha avó teve o meu tio mais velho, conta ela que aquela fera sentiu o cheiro da criança e apareceu à noite no quintal da sua casa, no mesmo dia em que a criança nasceu. E a todo custo, a fera queria entrar na casa para pegar a criança. Mas o meu avô estava ali para impedir. Ele saiu atrás da fera com a sua espingarda e os seus dois cães de caça, deixando a minha avó sozinha em casa, somente com uma vizinha que era parteira. E uma hora depois, o meu avô retorna todo lascado. A minha avó o pergunta o que aconteceu, e ele simplesmente diz que os cães cercaram a fera, e assim ele pôde meter dois tiros na criatura, que então saiu cambaleando mato adentro. A minha avó achou muito estranho essa explicação, pois ela não ouviu barulhos de tiros. E também, se o meu avô atirou na besta fera, porque ele estava todo maltrapilho, com as suas roupas toda rasgada. E porque também ele exalava um fedor, qual jamais a minha avó sentirá antes. Bem, os anos foram passando e vieram mais três gestações. E a minha avó, mesmo sendo devota de religião de matriz africana, ela decidiu batizar todos os seus filhos assim que nascessem. E com isso, aquela fera dos infernos nunca mais deu a cara por lá. O meu avô morreu quando seu filho mais velho completou 11 anos. Mas depois da morte dele, a minha avó jamais se comprometeu novamente com outro homem. Ela dizia que o meu avô era um homem cheio de mistérios. Mas mesmo assim, ele foi o seu único companheiro nesta vida, e assim será na próxima. Boa noite. Olá, Fael. Eu me chamo Mônica. Tenho 37 anos e moro em São Paulo. E o relato que eu trago para o canal não se passou comigo, e sim com meu pai, que se chama Anthony. Ele tem dupla nacionalidade, pois o meu avô é americano e a minha avó brasileira. Então, como ele morou por muito tempo em Nova York, ele foi convocado para a guerra no Vietnã. E depois da guerra, ele ficou um tempo recluso em uma fazenda no Texas, que era do meu falecido avô. E depois do que aconteceu lá, ele veio embora para o Brasil. E eu contarei aqui o relato com as palavras do meu pai. Este é um encontro que eu tive em 1975, alguns meses depois de voltar do Vietnã para casa. Simplificando, eu estava começando a ficar cansado de morar na cidade de Nova York, depois de passar vários anos naquela guerra de merda, e decidi que preferia sair e viver sozinho por um tempo. E isso me levou a viver no deserto absoluto do Texas, longe de onde os fazendeiros e realmente qualquer outra pessoa viviam. Bem, me mudei para a fazenda do meu pai. Nesta época,
O meu pai já era falecido e eu fiquei sozinho naquele deserto. Viver na solidão não era um problema para mim. Obviamente, qualquer coisa é melhor do que ser capturado por forças inimigas. Então, tudo que eu tinha durante aquela estadia era um pequeno machado de madeira, uma arma de fogo e algumas caixas de fósforo e munição para caso de emergência. Por um breve momento, tudo pareceu bem. E finalmente, eu consegui organizar os meus pensamentos e fazer alguma tentativa de lidar com tudo o que aconteceu durante a guerra. E então, eu comecei a notar alguém andando ocasionalmente em volta da minha fazenda. O fato é que eu escolhi uma das três partes mais isoladas do Texas, já que eu não queria encontrar ninguém. Então, ver alguém andando pelas minhas terras me preocupou um pouco. O problema era que as poucas tentativas que eu fazia para seguir esse alguém, eu sempre acabava me deparando com um bando de coiotes ou de alguma forma perdendo a pessoa de vista, apesar da área relativamente plana e aberta que eu estava. Um mês depois dessa pessoa rondar as minhas terras durante a noite, eu comecei a ouvir gritos na madrugada, mas não gritos de terror. Eu não sei explicar como eles eram. Em vez disso, parecia que alguém estava tentando me assustar à distância, ou talvez tentando me intimidar para que eu fosse embora daquela fazenda. Os gritos eram sempre seguidos por uivos de coiote, e eu só ouvia os gritos à noite. E por razões muito óbvias, eu estava começando a pensar em deixar a área e voltar para Nova York. E a pequena família que eu havia deixado lá, pai e irmãos. Mas então, o pior aconteceu, e acho que a decisão foi tomada por mim. Bem, estou falando sobre o meu encontro com o sobrenatural. Até hoje eu não tenho certeza do que foi, mas olhando para trás, com o que eu sei agora, eu tenho alguns palpites. Isso aconteceu na primeira semana de outubro, no que seria a minha última noite no Texas. Bem, já tinha escurecido nesse ponto, e eu esperava outra noite, ouvindo aqueles gritos malditos. A primeira coisa que eu noto agora é que naquela noite em específico, eu não ouvia os uivos e nem os gritos. Bem, não houve gritos, pelo menos nenhum que eu me lembre. A noite foi bastante tranquila, até que aquilo entrou na minha fazenda. Eu mal tinha dormido e não tinha nenhuma vontade de dormir. Então apenas sentei perto da fogueira que fiz na área da fazenda, quando vi algo se aproximando. No começo, eu fiquei aliviado por ser apenas um coiote, e isso não me incomodaria, já que provavelmente ele estava apenas curioso sobre o fogo e o cheiro da carne que eu estava cozinhando. Eu ignorei, presumindo que ele iria apenas se aproximar, isto é, até começar a se aproximar do fogo. E foi quando eu notei a sua pele emaranhada e pelo cinza escamoso. Ele parecia doente, enfermo, olhando mais de perto, ele mal parecia um coiote. Aproximou-se do fogo, virou-se para mim e sorriu. Aquela criatura disse algo que eu não entendi bem. Em seguida, ele se levantou nas patas traseiras e caminhou em direção a mim através do fogo, ainda sorrindo para mim. Ele cantava uma canção que parecia algo como se fosse uma canção de ninar. E a expressão em seus olhos mudou de curiosidade para o tipo de intenção malévola que alguém usa apenas quando pretende matar uma pessoa. E eu
em vez de gritar, como presumo que vocês pensaram que eu faria, eu levantei a minha arma e esvaziei um pente completo naquela maldita coisa. E depois de esvaziar o pente da minha arma, eu me virei para pegar o meu machado e me voltei em direção à coisa e ele havia sumido. Haviam pegadas que seguiram seu rastro em minha direção e depois voltaram por onde ele veio. Eu não sei como, mas ele deve ter se movido muito rápido do que qualquer coisa que eu já vi, para ser capaz de desaparecer tão rapidamente. Não me arrisquei a ver o que quer que fosse aquela coisa e fui embora naquela noite. Fiquei um tempo em Nova York antes de me mudar para o Brasil. E por todas as coisas que eu vi no Vietnã e que aconteceram comigo, eu não acho que nada se compare ao que eu vi naquela noite no Texas e acho que eu nunca vou esquecer. Boa noite. Espírito Santo, em direção a Governador Valadares, passando por Colatina. E para quem conhece, depois de Colatina, a estrada é péssima, principalmente chegando perto de Aimorés, em Minas Gerais. E foi nesse trecho da estrada que eu mergulhei com o meu carro em um buraco enorme na estrada, quando desviei de uma cratera maior ainda. O pneu não chegou a estourar, mas esvaziou na hora, pois a roda amassou em vários lugares. A estrada não estava movimentada e estava bastante sinistra, com os buracos de um lado e árvores do outro. E por sorte, ali no meio do nada, um caminhoneiro parou e veio me ajudar. E como estava chovendo, não dava para ver a lua, e a estrada estava um breu danado. E depois de
Bom dia. Tá com fome? Então vem aqui. E aquela voz chegava mais perto. E o seu irmão continuava respondendo à voz misteriosa. O meu avô pegou o terço e começou a rezar. E o seu irmão ficava rindo dele, dizendo: "Para de ser tonto, isso não vai adiantar." Meu avô, com medo, subiu em uma árvore e lá ficou, rezando. Enquanto isso, o outro ficava rindo e continuava a responder à voz. Até que do meio da mata surgiu uma criatura medonha, que em segundos atacou e matou o irmão do meu avô, de um jeito muito cruel, e só sobrou a sua cabeça. Meu avô, com muito medo, olhou para baixo, quando misteriosamente a criatura olhou para ele e disse: "Continue assim, que você está no caminho certo." E em seguida, a criatura sumiu no meio da mata. O meu avô, meio paralisado de medo, conseguiu descer da árvore e saiu correndo. Quando de repente, ele olha para trás e vê a cabeça do irmão dele rolando, o seguindo e dizendo: "Espera, meu irmãozinho, eu quero ir com você." O meu avô correu bem rápido e atravessou o rio. A cabeça caiu dentro do rio e desapareceu. A minha mãe disse que ele estava tão assustado que quando ele chegou em casa, a sua mãe abriu a porta e o meu avô caiu no chão desmaiado e só acordou no dia seguinte. Ele contou para os familiares o que tinha acontecido. O corpo do irmão dele foi achado na mata, mas a cabeça nunca mais foi vista. A minha avó sempre conta essa história e vai passando de geração a geração. Boa noite. Certo dia, perguntei ao meu avô se ele já tinha presenciado algo de sobrenatural em sua vida. E ele se lembrou de um caso que aconteceu com ele, o seu irmão e o seu pai, há muito tempo atrás. Meu avô se chama Sebastião e o meu tio Sirval. Na época, os dois moravam em uma cidade vizinha de Criciúma, em Santa Catarina. Meu avô conta que todos trabalhavam na roça com o pai, e o local era muito longe da casa deles. Era época de quaresma, e certo dia, voltando da roça, o que durava de uma hora e meia a duas horas a pé, eles estavam atravessando uma mata, que era a rota que eles sempre faziam para irem embora. Quando de repente aparece um jovem negro, com a pele bem escura, vestindo apenas uma bermuda bem simples e com uma espiga de milho na mão. E esse jovem perguntou ao meu avô onde eles estavam indo, com um tom bem grave e arrogante. O meu tio e o pai deles acharam grosseria da parte do rapaz e queriam partir para a agressão. Mas o meu avô impediu e disse: "Espera, gente, não conhecemos ele, calma." E conversou com o rapaz. O jovem negro perguntou onde eles moravam, e o meu avô respondeu: "Uns 15 minutos daqui." Perguntou se eles ganhavam muito dinheiro trabalhando na roça. E o meu avô respondeu que não muito, mas dava para sustentar a família.
No final, ele perguntou como estava Jairce, a minha avó. Na época, ela e o meu avô eram apenas namorados. O meu avô, muito desconfiado da situação, respondeu: "O que tu quer com ela, rapaz?" O jovem deu uma risada muito macabra. Deu meia volta e correu, entrando na mata. Eles foram atrás do jovem, mas o perderam de vista. Só que o meu tio avistou de longe esse rapaz entrando em uma pequena mata. Os três cercaram essa pequena mata. Era muito pequena mesmo, cerca de 10 metros mais ou menos. Porém, ele não saiu. Então, decidiram entrar nela. E para surpresa deles, tinha apenas um porco ali. Um porco negro da mesma cor do jovem rapaz. E aquela espiga de milho estava no chão, ao lado deste animal. O pai do meu avô matou o porco com uma foice, que ele tinha para usar na roça. E em seguida, todos foram embora. O meu avô, quando chegou em casa, foi recebido com um abraço da minha avó. Ela disse a ele que um rapaz negro bateu na porta da casa perguntando sobre ele. O meu avô ficou em choque e contou sobre o jovem negro que parou eles na floresta e que em seguida entrou em uma mata e virou porco. No dia seguinte, algumas pessoas acharam o corpo do jovem negro no exato lugar onde o meu bisavô havia matado o porco. Assim, todos tiveram certeza que aquele rapaz se transformava em bicho. Boa noite. Este relato é do meu avô, pai da minha mãe. Preciso que saiba que eu e toda a minha família somos evangélicos e temos horror a mentiras. Então, por favor, peço que acreditem em mim. Quem me contou essa história foi a minha avó. E graças a Deus, ela está viva. Já o meu avô não. Eu nem tive a chance de conhecê-lo. Ela disse que quando seu marido era vivo, há muito tempo, ele estava voltando bem de noite para casa. E era mês de março, época de quaresma. Na época, ele era conhecido como malandro. Não desses de beber e pegar mulher, mas pelo jeito de se vestir e sair com os amigos. O meu avô ainda não conhecia a minha avó. E jamais sequer colocou uma gota de álcool na boca. Ele estava em um boteco, com os amigos conversando, e ouvia várias pessoas falando: "Ah, você viu a mulher gigante na rua esses dias? Todo mundo tem visto." E o meu avô disse: "Papo furado, isso não existe." Por volta das 2 da manhã, ele saiu do boteco e voltou para casa sozinho. As ruas eram pouco iluminadas naquela época, e os postes ainda eram de madeira. No caminho para casa, havia uma encruzilhada. Um dos lugares preferidos para se fazer despachos de macumba. Havia perto daquela encruzilhada um terreno com um mato alto e abandonado, cercado apenas com arame farpado, pois ali iria ser construído uma casa ou algo do tipo. Quando meu avô passou por ali, ele viu passar por debaixo do arame uma mulher maior que o poste.
Ela estava de vestido branco, com uma cesta na cabeça. E Maria Chiquinha nos cabelos. E uma cara emburrada que olhava fixamente nos olhos dele. O meu avô, coitado, quase teve um treco. Ele, sem saber o que dizer, falou: Boa noite. E a mulher gigante respondeu: com uma voz bem grave. O meu avô acelerou o passo. E quando olhou para trás, não viu mais nada. Ele chegou em casa e chamou a mãe dele. E contou o que havia acontecido. E ela acreditou totalmente nele. E jurou por Deus que era verdade o que ele viu. Essa história é passada a várias gerações. E é algo meio fora do comum. Boa noite. Olá, meu nome é Larissa. Vim contar uma história que se passou com meu avô e o seu irmão. Em uma antiga fazenda, na cidade de Itapaci, Goiás. Lá nesta cidade, onde os meus avós moram até hoje, é interior. E tem várias fazendas e é bem pequena. Certo dia, o meu avô e o seu irmão foram para a nossa fazenda como de costume. Limparam a casa de campo e deram comida para o gado. E em seguida foram checar as colmeias. Quando começou a escurecer, o meu avô alertou seu irmão para voltarem rápido, pois era época de quaresma e coisas sobrenaturais aconteciam por ali. Logo, começou a escurecer, e eles estavam a pé. Apertaram o passo, e certa hora começaram a sentir uma coisa estranha, como se estivessem sendo observados. Um olhou para o outro e logo começaram a correr, até que aquela sombra que os observava esticou os braços por vários metros. Até aquela sombra alcançar as pernas de ambos. Os dois caíram no chão e foram arrastados pelo matagal. Aquele ser sobrenatural os arrastava pelo pé. Eles olhavam, mas não conseguiam ver ninguém. Apenas uma sombra muito escura. E só estavam os dois na fazenda. O meu avô tem uma cicatriz na barriga até hoje, pois eles foram arrastados por uns 100 metros mato adentro. Chegaram em casa apavorados e com o corpo todo esfolado. Hoje, o irmão do meu avô é pastor e diz que depois desse episódio que ele foi buscar a igreja, pois ele ficou muito perturbado depois deste acontecimento. Ele mesmo já teve outras experiências com coisas sobrenaturais, mas nunca algo tão marcante quanto isto, que deixou marcas verdadeiras no corpo. Boa noite. E agora todo mundo vão dormir.